Pessoal, sejam bem-vindos a mais um programa do Lagoinha TV. É tão bom a gente estar aqui com vocês mais uma quarta-feira à noite. O nosso coração se enche de alegria ao ver que vocês participam conosco, que são ajudados e beneficiados de alguma forma pelo projeto que Deus tem colocado no nosso coração. E nós estamos muito felizes de poder estar com vocês mais uma noite aqui. Hoje a noite é especial porque estamos entre meninas, mulheres, e vamos estar falando sobre a vida de estudante aqui em Toronto. Então vocês vão estar vendo alguns rostinhos novos e eu espero que você seja muito edificado pelo nosso bate-papo mais uma vez. Eu estou muito feliz também porque nesse fim de semana vai ser o nosso primeiro GC presencial. Poder conhecer cada um de vocês que a gente nunca conheceu pessoalmente, rever os amigos que por conta da pandemia a gente não tem tido a oportunidade de estar tão juntos, vai ser maravilhoso. As inscrições se esgotaram muito rápido, então se você não teve a oportunidade de se inscrever dessa vez, pode ter certeza que vão haver outras oportunidades. Então vamos começar o nosso bate-papo? Sejam bem-vindas, meninas! Estão tímidas. Ai, gente, que legal. Eu sei que todas vocês, de alguma forma, têm uma história, né, para contribuir com o nosso bate-papo de hoje. E eu queria começar, como de sempre, vocês se apresentando, falando o nome de vocês, de onde que vocês são do Brasil, o curso, né, que vocês fizeram ou vão fazer e o porquê desse curso. Vamos lá? Pode começar. Bom, meu nome é Carol, eu sou do meu país Guarulhos. E tem um tempinho já que eu estou aqui fazendo a trajetória do Plano Canadá, né? Eu vim para cá em fevereiro do ano passado para fazer uma especialização na minha área, sou esteticista no Brasil, e fiz uma especialização em Skincare Therapy, que na verdade não é nem um college público ou um college privado, é mais um curso part-time, então foi mais uma especialização. Deus me abençoou com uma bolsa de estudos num college privado. Que bênção. E eu estou finalizando agora. E agora vai vir a nova promessa de Deus na minha vida. E eu vou fazer o college público. Que bênção. E eu vou fazer o curso de Cosmetic Management, que é, Que na verdade, bênção. um curso dentro da minha área, um pouco também dentro da área de marketing. E é isso, eu escolhi esse curso porque ele engloba tudo que eu gosto, toda a minha carreira já. E vai me dar um novo direcionamento dentro da minha área, que é a área que eu quero, que é a área de marketing, a área de social media, junto com a cosmetologia e também já, enfim, já continuo no Plano Canadá. Sim, o Kai, é interessante que você já veio várias vezes antes, né, para cá, porém nunca tinha, acho que se encontrado, né, como se encontrou no ano passado, que veio de fato para fazer as especializações, né? Sim, eu vim para o Canadá acho que seis vezes antes dessa. Foram algumas oportunidades, né? Intercâmbio para estudar inglês, eu tive algumas oportunidades de trabalho, vim com empresa, vim a passeio, mas na verdade as coisas só fluíram mesmo depois que eu conheci Jesus, que foi aqui na cidade de Que Toronto. Eu já bênção. sabia que Toronto tinha grandes promessas para minha vida, eu só não sabia o quê. Mas depois que eu conheci Jesus, então veio assim um direcionamento mesmo e um direcionamento do porquê Toronto e enfim. Que legal, que bênção. E você já esteve aqui conosco, né? Ai, Jesus, vai dar crise de riso nas irmãs. Pra quem não sabe, somos irmãs. Pois é. Então, eu fiz como eu Não sei se as pessoas assistiram, né, o programa que eu participei, mas eu fiz o um intercâmbio em 2015. Na época eu namorava, então quando eu voltei para o Brasil, eu fiquei aqui no intercâmbio 6 meses. Quando eu voltei para o Brasil, a gente noivou, casamos, e aí a gente tinha que decidir se ia continuar a vida no Brasil ou se ia começar do zero. Como a gente tinha se apaixonado muito pela cidade de Toronto, a gente decidiu vir para cá para começar uma vida. Como era tudo muito incerto, a gente não sabia por onde começar. A gente conversando, né, com algumas pessoas que já estavam meio que caminho andado, ou que tinha já uma experiência, eles falaram que o caminho do college era um caminho bem
legal, assim, em termos de imigração para o futuro. Sim. Então, eu decidi. A gente casou em julho, em agosto, nós já estávamos aqui. E em setembro eu já estava começando o curso. Então, foi bem intenso, foi Sim. uma loucura, assim. E aí eu fiz o curso de Nutrition Food Service Management, de 2 anos, graças a Deus, com muita vitória, eu terminei em abril. Que bênção. E agora eu estou aí à procura de uma oportunidade, de um primeiro trabalho, né? Sim. Aqui, e estou bem animada. Bem e você animada. Escolheu também esse curso porque já era a sua área no Brasil, né? Isso, eu me formei em nutrição em 2014 e tive algumas experiências na área, só que como eu tinha em mente em estudar o inglês também. Eu me formei em 2014 e em 2015 eu já vim para o Canadá para fazer o intercâmbio. Então, foi Sim. tudo meio que seguindo, né, um caminho. E aí, é basicamente isso, assim, de início. Que legal. E você, Jé? Temos uma nova Jéssica aqui conosco. Então, eu fui coleguinha de classe da Jé. Que legal. Fiz o mesmo curso. Meu marido sempre teve esse sonho de morar fora e tudo. E aí, acabou que a gente casou e Deus proveu todas as situações que aconteceram, permitiram que a gente viesse para cá. Eu formei engenharia química no Brasil. Aí, muita gente fala, nossa, você formou engenharia química e foi fazer nutrição. Mas, tipo, Sim. tem toda uma história. Eu queria fazer engenharia de alimentos, eu queria trabalhar na indústria alimentícia. Sim. E aí, também, eu tenho diabetes, então, no meu passado, eu sempre fui muito envolvida com essa questão de nutrição e tudo. Sim. Apesar de que não era nada na área profissional. E aí, como eu tive a oportunidade de estudar aqui, eu decidi recomeçar, né, e tentar conciliar o curso que eu tinha do Brasil com o curso de nutrição aqui. E Deus permitiu, a gente veio, ficou 1 ano, aplicamos para o visto, conseguimos juntar a grana para aplicar para o college, e aí eu fiz o curso, gostei bastante, formei agora em abril? Abril, a gente formou em abril, conheci a Jé, uma bênção. Então, agora estou trabalhando, mas estou em busca de alguma vaga que eu consiga conciliar o curso de engenharia e o curso de nutrição. Uau, que legal, muito bacana. E você, Leilinha? Eu? Eu sou do meu país, cavaleiro. Eu sou de Pernambuco. Eu vim para Toronto ano passado e esse ano eu entrei no college. O meu college é um college privado. Eu sou formada em contabilidade no Brasil, tenho pós-graduação em controladoria em finanças. E aqui eu estou fazendo um college de business and management, que não é um accounting, mas tem as cadeiras de accounting. Eu posso trabalhar como account management. Que legal. E o que mais? Acho que era isso. Eu escolhi esse curso, meu colégio é um privado, porque o colégio público ele é bem mais caro que um colégio privado. Entendi. E eu não tenho como pagar um colégio público, então, assim, é o privado por enquanto, e se Deus quiser, vamos ver o que é que vai acontecer quando eu finalizar. Que legal, que bacana. E é interessante, porque cada uma das meninas que estão aqui, elas têm um histórico diferente. Temos 2 meninas solteiras e 2 casadas. Então, é legal que a gente vai ter essa perspectiva diferente de como é a vida de um estudante casado, ou então que tem um parceiro, uma parceira, e uma pessoa solteira. São desafios completamente diferentes que a gente vai estar falando sobre isso hoje também. Então, meninas, uma pergunta que muitas pessoas fazem. Qualquer pessoa pode fazer um college no exterior? Fica à vontade para responder, quem quiser. Olha, eu acredito que qualquer pessoa pode fazer um college no exterior. Sim. Para mim, acho que o primeiro passo e o passo primordial é você entender o porquê você quer fazer um college, porque nem todas as pessoas elas querem fazer um college para fazer um processo imigratório, né? Sim. Então, a gente fala tanto sobre imigração que as pessoas não entendem se vale a pena ou não para elas fazer um college, né? Mas, por exemplo, no meu caso, no caso da Leila, que temos a experiência do college privado, eu acredito que é uma ótima opção para quem vem buscar uma certificação internacional. Afinal, vai ter uma experiência nas aulas, além da experiência no trabalho, né? Sim.
Mas, assim, eu acho que o primordial mesmo é entender a razão de você querer fazer um college, ter o inglês necessário para você fazer, entender financeiramente onde aquilo se encaixa dentro dos seus objetivos, da sua vida, mas não é um sonho impossível. Sim. Apesar de não ter um parcelamento como a gente consegue fazer no Brasil, há uma flexibilização no college privado, por exemplo, na forma de pagamento, diferente do college público. Mas, na minha opinião, não sei se as meninas vão concordar comigo, eu não acho que o college público ele deveria ser uma opção para quem não quer imigrar, né? É claro, se você tiver condição e quiser pagar, como a Leila falou, é realmente um custo muito mais elevado do que um college privado. Mas, na minha opinião, não é um custo que você deveria levar em consideração caso você não queira ficar. Entendi. Porque, no meu caso, e acredito também no caso das meninas, a gente opta pelo college público justamente porque, através dele, a gente consegue dar continuidade no nosso processo aqui dentro do país e a gente consegue as documentações necessárias para que a gente fique. Legal. E a gente vai estar falando sobre isso também mais para frente, sobre a questão de o college ajudar ou não na imigração, né? Mas e aí, vocês acham que qualquer pessoa pode fazer um college? Eu acho que sim. Por exemplo, eu vim para cá sem o inglês, não vou dizer fluente, mas sem o inglês para um nível de um college. Sim. Eu estudei 8 meses, fiz inglês e consegui um nível para entrar no college. Que benção. Então, eu acho assim, que nada é impossível, né? Tudo é possível que crer. Sim. E tem uma frase que eu carrego muito comigo, que foi uma amiga minha que me falou, que ela fez assim, você cria a sua realidade. Então, se você tem um sonho de vir estudar no Canadá ou em qualquer outro lugar que você queira, sabe, você tendo fé em Deus, acreditando e colocando isso nas mãos do Senhor, você consegue sim, sabe? Você consegue. Legal. Quem me conhece sabe minha história e que era impossível eu estar aqui fazendo um college em um outro país. Sim. E eu estou aqui, pela glória de Deus. E se eu conseguir, você também consegue. Que legal. Então, um college é assim para qualquer pessoa. E é muito importante vocês estarem falando isso, porque para quem está em casa ou futuramente quem for assistir esse vídeo, entender que não é privilégio de alguns apenas conseguir estudar no exterior, né? Existem muitas pessoas que nós entendemos, existe um contexto muito contraditório, né? Muito oposto à realidade daquela pessoa e que para ela parece ser completamente impossível. Não existe nenhuma condição favorável para que ela possa estar no exterior. E aí ela pensa, esse sonho não é para mim, eu não nasci para isso. Então, é muito legal vocês compartilharem, até a gente vai estar falando um pouco mais, né? Durante o programa, sobre o contexto de cada uma, justamente para que, se você tem esse sonho, essa vontade, você pode sim sonhar ele. Não é somente para algumas pessoas escolhidas ou especiais, não. Com força de vontade, com muito trabalho duro, você pode sim conquistar esse sonho. Você queria falar alguma coisa? Não, assim, como eu comentei, antes de vir para cá, eu casei. Então, quando a gente pensou, tá, vamos ficar aqui no Brasil ou a gente vai para o Canadá? Não é barato, não vou falar Sim. que é barato. Mas quando a gente pensou no custo que a gente teria depois do casamento e no custo que a gente teria aqui, a gente meio que colocou na balança, entendeu? Por isso a decisão de não começar nada lá, casar e já vir direto. Sim. E aí tem que ter um planejamento, uma organização, né? Se você não tem inglês, focar no idioma. Se você não tem dinheiro, focar, ter um foco, sei lá, desenhar em algum lugar para você alcançar aquele seu objetivo, né? Mas, assim, é o que a Leila falou. Sem Deus, sem as bênçãos dele, é muito complicado. Eu e o Peu, que é o meu marido, a gente sabia desde o início o que era para ser, porque foi tudo muito encaminhado sem a gente poder, sabe? Sim. Assim, milagres acontecendo diariamente. Então, foi aí que a gente entendeu. Bom, o Canadá, com certeza, tem algum propósito para nós no futuro, e para as nossas vidas. Foi aí, então, que a gente bateu o martelo falando. E a gente falou, então vamos começar. Sim. A vida lá. E seja o que Deus quiser, a partir dali. Legal. Quer falar alguma coisa, Jé? Então, bem isso que a Jé falou, eu e meu marido, a gente também fez um plano, mas é engraçado que, às vezes, a gente faz o nosso planejamento, tenta juntar algum dinheiro, mas Deus tem outros propósitos. Então, assim,
do nosso plano inicial. A gente conseguiu chegar no objetivo, mas não exatamente do caminho que a gente tinha planejado, porque foram acontecendo várias coisas no meio do caminho. Sim. E Deus foi direcionando as coisas e, no final, com certeza, os planos de Deus são melhores que o nosso, né? Então, além do nosso planejamento, é muito importante confiar em Deus e entregar de verdade e confiar. É difícil quando a gente fala, nossa, como que eu vou confiar e entregar meu sonho, o meu planejamento de vida, esse investimento financeiro na mão de Deus? Mas Deus vai movendo tudo que precisa, vai colocando pessoas, direcionando, abrindo portas e torna o sonho possível. Que bom. E dentro ainda desse assunto de o Canadá ser para qualquer um, né, o sonho de estudar no exterior ser para qualquer um, quando vocês decidiram viver esse sonho, correr atrás, né, desse objetivo, vocês enfrentaram muitas pessoas negativas, muitos críticos, ou vocês tiveram muito apoio? Porque a gente sabe que, dependendo do contexto da pessoa, a partir do momento que ela decide fazer algo que ninguém nunca fez, né? Assim, por exemplo, ninguém nunca da família foi para o exterior, ou ninguém nunca dos amigos tal, muitas vezes as pessoas tendem a ser negativas, né? De, isso daí não vai dar certo não, é muito difícil tal. Ou então... tem o outro lado, de ninguém nunca ter conseguido, as pessoas apoiam. Não, vai firme que você vai conseguir, você vai ser o primeiro da família, né? Assim, existem esses dois lados. Então, como foi a aceitação da família, de amigos, quando vocês decidiram ir atrás desse sonho? Vou falar. No meu caso, só ficaram sabendo mesmo quando já estava... com todos os vistos prontos. Uau. Porque eu fiz sem ninguém saber. Como era um passo assim que fugia totalmente da minha perspectiva de vida, e eu mesma era essa pessoa que dizia que não ia dar certo, que eu não ia conseguir, que não era a minha realidade, que isso não era para mim. E eu fui fazendo tudo sem ninguém saber. Então, quando tinha conseguido já tudo e houveram obstáculos, claro, eu tive visto negado, eu tinha que ter um sponsor, porque é toda uma burocracia para você conseguir um visto. Mas quando eu cheguei, eu disse para minha mãe, eu disse para minha família, eles me apoiaram, eu disse, não, vá. Meio a todos os problemas que tinham na minha casa, que existe ainda na minha família, eu tive uma apoiação total de todo mundo. Que todo legal. Mundo. E até hoje ainda me incentivam e eu acho que é isso que me dá força também de Sim. ficar aqui e continuar. Que benção. E vocês? Olha... eu sou um pouco fora da curva na minha família, né? Eu acho que eu sou um pouquinho fora da caixinha. Sim. Mas a minha família sempre entendeu isso, sempre viu. Olha, eu sou a pessoa mais diferente da minha família mesmo. Assim, eu sou a única que mora em outro país. Eu sou a única que, enfim, viveu e vive essas experiências. Mas todo mundo sempre me deu muito apoio, né? Para mim, o lado... que pesou muito foi, como você disse, a gente vive, né, cada pessoa num contexto diferente. E lá no Brasil, eu não tive uma vida difícil. Eu tive ajuda financeira dos meus pais para poder vir e tudo mais. Então, eu falo assim, sem Deus e sem eles, eu não estaria aqui, não é mérito meu. Sim. Totalmente, eu dou mérito totalmente para os meus pais, eu dou mérito totalmente para Deus, porque sem eles, assim... nada estaria acontecendo, mas eu tive que tomar uma decisão, né? E, para mim, a parte mais difícil mesmo que eu tive que enfrentar foi essa decisão de, tipo assim, nossa, mas você vai embora, seus pais têm negócios, quem vai cuidar, quem vai fazer, quem vai isso? Mas eu tinha muito forte no meu coração que eu tinha que vir para cá, que o meu lugar era aqui. E, enfim, eu vi milagres acontecerem. Eu fui muito desestimulada... quando eu cheguei aqui a primeira vez, no ano passado, Sim. por uma pessoa que olhava para mim e falava assim, eu estava muito doente quando eu vim para cá, né? Não sei se pode claro, até falar. Claro, claro. Eu vim para cá, eu ainda estava num processo de tratamento da depressão. Então, assim, foi bem precipitada a minha vinda no ano passado. Não era o tempo certo para eu vir. E tinha uma pessoa que ela olhava para mim quando naqueles momentos que eu não... naqueles dias que eu não conseguia reagir, que eu não conseguia... não estava bem, né? Sim. Enfim. Ela olhava para mim e ela dizia assim, porque aqui não é país de gente que não quer fazer nada, aqui não é lugar de gente preguiçosa.
Então, assim, foram muitas batalhas que eu enfrentei. E que, assim, na verdade, não era uma preguiça em si. Na verdade, era um problema que eu estava passando. Que você estava passando, uma doença que você estava lidando e sendo tratada. Sim, né? Então, assim, no momento eu olhava e falava assim, nossa, então eu não vou conseguir vencer isso aqui, sabe? Mas com Deus tudo é possível e o Senhor restaurou a minha vida, Ele restaurou meu emocional. E amém, eu fui vivendo milagre atrás de milagre, depois que eu conheci Jesus aqui em Toronto. Sim. E eu comecei a viver pela graça dEle mesmo. E é isso, assim, da minha família não houve ninguém me desestimulando, muito pelo contrário. Graças a Deus eu tenho uma família muito unida, tanto dentro da minha casa quanto primos, enfim, todo mundo sempre reforça, tenho muito orgulho de você, você vai muito longe. E é isso, assim, graças a Deus, eu tive uma estrutura muito bacana para vir para cá. Legal. E eu sou a única, né? Mas eu encontrei minha família espiritual e isso faz toda a diferença. Que bom, com certeza. Então, eu vivi os dois lados da história, porque eu sou de Minas Gerais, Nova Lima é uma cidade, assim, né, relativamente pequena. E como cidade do interior, todo mundo toma muita conta da vida do outro. Todo mundo participa, todo mundo dá opinião e aquela coisa. E como meu marido, quando ele era criança, ele recebeu uma profecia que ele iria morar fora do Brasil e tudo, e ele tinha aquilo no coração dele desde criança. Então, a gente casou, tinha uma situação estável, a gente tinha nosso apartamento e tudo, porém, a gente não estava em paz com aquela situação. Então, dentro da família, as pessoas ficavam assim, nossa, mas eles têm tudo para dar certo aqui, acabaram de formar, podem procurar um emprego, investir na profissão, crescer. Mas não era aquilo que estava no nosso coração. E eu sou filha única, então, para os meus pais, eles super apoiaram, porque eles também sentiam de Deus que tinha um propósito, porque eu já tinha vindo para cá fazer um intercâmbio, estudar inglês, e aí, quando eu comentei desse plano e tudo, eles apoiaram, porém, também recebi muitas críticas de pessoas que falavam, nossa, você vai deixar seus pais aqui para ir para o Canadá, trabalhar num entry-level job, tipo, trabalhar num trabalho que provavelmente no Brasil talvez eu nunca trabalharia, e abandonar, nossa, você vai rasgar o seu diploma, começar do zero, e assim, eu acho que foi a melhor decisão foi ouvir o que Deus estava falando para a gente, certeza. E não a opinião das pessoas que estavam em volta, porque era realmente um chamado. Deus tem, né, e tinha um propósito de tudo que a gente está passando. Então, quem sofre isso, quem é desencorajado, não tenha medo, confie se é um propósito de Deus, se é um chamado de Deus. Foque nisso, que Deus vai prover a situação e todas as outras coisas vão se resolver e, no final, a gente sai vitorioso, né? É legal porque eu e o Fê, a gente tem um podcast e a gente contou esse ano toda a nossa história ali e a gente conta um pouco disso, né? Nós viemos para cá, não foi por uma questão de estudo, foi uma questão totalmente de chamado mesmo que Deus havia falado conosco. E algo que nós comentamos no podcast, que muitas vezes as pessoas vão falar coisas que vão contrário àquilo que Deus falou no seu coração, mas não é por mal. Elas, de alguma forma, se preocupam, de alguma forma, elas querem ajudar você. E, assim, a gente respeita, a gente entende, mas ouvir a voz de Deus é a melhor coisa a se fazer, porque ao passar dos anos você vai vendo como Deus vai cumprindo tudo aquilo que Ele, de fato, tinha para você e que se você tivesse, se apegado às opiniões alheias, você não estaria vivendo aquilo que Deus tinha preparado para você, né? Claro. Essa questão de ouvir Deus falar, né? Eu falei que tudo que eu fiz, ninguém sabia o que eu estava fazendo. E teve um dia que eu estava num culto na igreja, que eu fazia parte, que a minha tia era pastora. E ela parou o culto e ela falou assim, Deus vai mudar endereço de gente aqui dentro dessa igreja. Uau. E eu estava orando em relação a isso, porque era uma loucura. Eu ia sair do meu lugar, da minha casa, para ir para um outro país, totalmente sem respaldo nenhum, sem dinheiro, sem nada. E eu não queria fazer isso, porque na minha cabeça era loucura. E aí, no final do culto, ela chegou para mim e falou assim, eu não sei por quê, mas isso foi para você, Leilinha. Aí eu, tá certo, tia. E eu fiquei para mim, eu disse, ok, Senhor, coração, agora né? Eu vou com certeza. Que legal. E é isso,
algumas pessoas também, quando já perto de eu vir para cá, Leila, como é que tu vai com a tua mãe doente? Minha mãe estava já entrando numa depressão, já estava em depressão profunda e estava passando para o quadro da esquizofrenia. E eu me via encarando aquilo tudo. Como é que eu vou sair da minha casa, deixar meus irmãos, a minha mãe, todos esses problemas aqui, para um país, viver uma coisa que, sabe, vou deixar meu trabalho totalmente no escuro. E eu vim pela fé. Uau. E eu tô aqui pela fé. Glória bem, a Deus. Eu queria ler algum dos comentários que o pessoal tá deixando aqui ali na live. E o pessoal falando assim, ó, verdade, muito foco e muito planejamento. Então, com muito foco, muito planejamento, você pode sim realizar esse sonho de estudar no exterior, aonde quer que seja, né? Às vezes, as suas situações, as suas circunstâncias vão dizer totalmente ao contrário, mas se esse desejo estiver no seu coração, Deus abençoando, tudo vai dar certo. O pessoal falando aqui que eu tô parecendo Ana Hickman. Obrigada, gente, ela é maravilhosa. Me sinto lisonjeada. Ai, gente, não deu nem para pular aqui, eu ia disfarçar, não consegui. O pessoal falando aqui, vida de estudante não é fácil, muito estudo e muito trabalho. Às vezes, noites em claro estudando, mas vale muito a pena. Falando, é muita pressão. Nesse caso, nada é por acaso, tudo tem um propósito. Então, com certeza, a melhor coisa, né, é escutar de fato a voz de Deus para tudo isso, porque tem um propósito. Gente, uma dúvida que as pessoas têm muito, o custo de vida aqui é alto? E acho que é aí que entra a diferença sobre ser solteiro e ser casado, né? Pode ir? É alto. Mas é uma coisa até que eu estava conversando com a Carol, né? Porque depende... Acho que não tem um padrão, não tem uma regra, né? Depende de você. Dá para se viver em Toronto com um custo de vida, mas assim, você sem gastar, sem esbanjar, né? Porque a gente chega aqui, está em Toronto, está em outro país e quer viver como se não houvesse um amanhã, né? Mas, por exemplo, eu sozinha, solteira, sem família aqui. Então, assim, eu tenho que save money, sabe? Tipo, guardar. Porque... E não gastar com tudo que eu vejo pela frente. E nem nada. Então, assim, eu economizo bastante, bastante mesmo. A ponto de ter um custo mensal, assim, em relação à alimentação. Não falando de aluguel, alimentação. De, no máximo, estourando $100 por mês. Uau! É Deus. Porque é uma coisa assim... Claro que eu tenho ajuda, as pessoas... Tenho amigos, minha família aqui, que me ajuda. E eu nunca... Faltou nada, assim, né? Mas, por exemplo, aluguel também... Eu acho que eu sou um caso à parte, porque eu pago meu aluguel muito pouco também. Eu digo também que foi bênção de Deus, porque é abaixo da média. Então, assim, vai muito da sua pesquisa, vai muito do seu esforço, porque não, se você quiser uma coisa fácil, você realmente vai pagar caro por tudo. Agora, se você se empenha, foco, determinação e vai atrás, você até consegue, mas a média... Pode falar valor assim, né? De aluguel, em torno de uns $700 por quarto, dependendo da região que você mora. Quanto mais próximo de downtown, do centro da cidade, mais caro fica, né? Entendi. Eu moro um pouco mais para cá, então é mais barato. Mas ainda assim, é um bom preço. Quer falar? Bom, eu acho o custo de vida aqui bem alto. Eu acho que é uma coisa que todo mundo tem que ter em mente, apesar de tudo que a Leila disse. Eu acredito muito que tudo é muito prioridade, né? As pessoas têm prioridades diferentes. Mas, num geral, a gente pensando no average, na média, Toronto é um lugar caro. Sim. Então, assim, se você está pensando em morar em Toronto, é preciso sim colocar na balança que o aluguel é alto, a alimentação é alta, o custo de vida aqui é muito alto. Se você vem como estudante, como eu, como a Leila, que estamos sozinhas, a gente tem a média de trabalho... Né, semanal, que a gente pode trabalhar, e o salário dessa média, você vive com o básico, você paga o aluguel e você compra alimento e o seu cartão do metrô. Como a Leila disse, não dá para você viver esbanjando. Né? Tem um ano e meio que eu moro nesse lugar que eu tô agora, e é quase um ano e meio, e eu moro num basement, né, e foi um achado também, foi, nossa, Deus agiu grandemente ali na minha vida. Bom. Foi uma indicação. E eu pago também, não pago o que a Leila paga ainda menos, porque ela mora um pouco mais distante, eu moro um pouco mais perto de downtown. Mas, assim, comparado a outros preços, também é uma bênção.
eu moro sozinha, então, assim, foi uma bênção mesmo. Que bom. Mas, assim, eu consegui comprar agora uma mesa, numa penteadeira para mim, né? Que eu já mostrei tudo no Instagram, que eu fiquei muito feliz. Assim, meu irmão me deu uma mesa, me deu uma arara, e, assim, eu consegui colocar alguma coisinha para me sentir mais em casa, Sim. né? Mas, assim, ah, eu queria um sofá. Não tem como, é muito caro, né? Sim. Eu queria uma poltrona. Não tem como, é muito caro. Então, assim, dentro do nosso salário, trabalhando como estudante, a gente não pode, como a Leila falou, ficar esbanjando, ostentando. Você vem para cá para você pagar o estudo e você viver com o que dá para você viver, né? Eu vivo dentro do meu limite e é isso, assim. Cada um tem a sua prioridade. A minha prioridade sempre foi alimentação. Eu não troco a minha compra de mercado por nada. É isso que me mantém, né, firme, viva, comendo, me alimentando. E é isso. Eu acho que é muito de prioridade. Mas tem gente que vai deixar de comer para fazer compra, como a Leila disse, porque chega aqui e fica doido, quer comprar tudo que vê pela frente. Mas é isso. Então, como a Carol falou, é prioridade. Eu estou aqui, estou completando agosto, já 3 anos. E, pela glória de Deus, a gente pegou um carro agora em março. Então, eu esperei, tipo, quase 3 anos para pegar, mas era prioridade, era um college. Sim. Como a gente falou lá no programa passado. Fica muito apertado. Você tem que pagar a cada 4 meses $8.000, ou você cria uma prioridade, cria ali um cofrinho só para isso, ou você vai ficar apertado mesmo, só se, sei lá... O seu salário dá para bancar tanto college como outros benefícios para você, para ter uma qualidade de vida melhor. No meu caso, só meu marido trabalhava, então, graças a Deus, ele conseguia pagar o college, mas, assim, a gente foi crescendo conforme foi passando o tempo. A gente estava conversando antes de começar o programa. Bem no começo, acho que foi na segunda parcela, no segundo semestre que eu tinha que pagar a parcela do né? O valor do college. E a gente não tinha aquele valor completo. E aí a gente falou, vamos ter que priorizar aí o que a gente vai fazer da vida. Vamos cortar gastos de saídas, que não eram muitos na época. Cortar qualquer tipo de gasto para focar no college. Então, nesse período, a gente tinha que gastar ali $30 de alimentação por semana. Ou era isso, ou não tinha como eu estudar ou eu pagar o valor total do college, porque, como a gente comentou, você paga, você não consegue estudar para fazer sua timetable. Então, assim, quando você pensa em gastos, eu não sei, eu morava em São Paulo, então, falando de moeda para moeda, nunca convertam, tá, pessoal? Porque é besteira converter. Então, sempre fala de moeda para moeda. Como eu morava em São Paulo, meio que sai, talvez, elas por elas, sabe? Sim. Mas eu também, eu moro num aluguel que foi uma permissão de Deus, assim, para achar também, foi um achado. Na época, era muito abaixo do que todas as pessoas pagavam. Sim. E foi do nada, assim, Deus parece que fez uma seta. Entra ali e pergunta que com certeza vai ter. E dito e feito, a gente conseguiu. Mas, assim, hoje em dia, se vocês querem saber, em termos aí de moradia, aqui em Toronto, pelo menos um quarto que você vai pagar, você não paga hoje em dia menos que $2.000. O que é um absurdo, O que né? é um absurdo, porque eu lembro quando eu vim aqui em 2015, meus amigos comentavam que um aluguel para um quarto era 1.200, 1.100. Então, hoje em dia, você não acha um quarto menos que $2.000. Então, se você está se planejando vir, conversa com pessoas que já estão aqui para você ter uma noção, para pelo menos você chegar. Normalmente, você chega aqui, você tem que converter o seu dinheiro, Sim. porque normalmente o seu dinheiro está vindo do Brasil. Mas aí faz aí a continha, quanto tempo você vai conseguir se manter com dinheiro brasileiro até conseguir um trabalho, para aí sim conseguir começar a ganhar em dólar, né? Sim. Aí quando você começar a ganhar em dólar, aí já são outros 500, né? Sim. Já facilita um pouco. E nessa questão do custo de vida entra muito um pouco do que vocês falaram sobre a localização de onde se morar, né? Assim, é fácil ter essa opção de escolha de onde morar, ou muitas vezes você é forçado a morar em certa localização por causa de trabalho ou por conta de college, e aí às vezes vai ter que entrar um valor maior dentro dessa prioridade? Como que é isso? Então, no meu caso, quando eu descobri o meu apartamento, o meu college fica lá em Scarborough, é um pouquinho longe de downtown, então... Sim.
É o quê, amiga? Uma horinha, mais ou menos? É. Então, para mim, é. Aí eu preferi ter um pouco mais de qualidade de vida, morando um pouco mais perto do college do que ficar nesse transporte, entendeu? E aqui o transporte funciona bem, mas tem muito problema. Sim. Então, você sempre tem que calcular, meu, vou sair um pouquinho mais cedo, porque é bem capaz que o, sei lá, o TTC dá uma parada no meio do caminho. Principalmente no inverno, né? Principalmente no inverno, que aqui, gente, nevou já é, né, já é outra conversa. Preparar. Exatamente. É. Então, para mim, foi melhor morar... Eu morava com um ônibus, eu ficava 35 minutos, sim, de boinha, assim, no ônibus, entendeu? Em compensação, a Gela já ficava 1h10. Uma hora e meia. Só que ela preferiu ficar numa área que ela gostava mais. Eu já preferi morar perto do college para ter esse prazer de ficar um pouco mais em casa, de repente ter que estudar um pouco mais para a prova, sim, de repente ter um break maior, eu poder voltar para casa. Então, foi essa a minha decisão, assim, de início. Então, no meu caso, a gente conseguiu, em comparação assim, dos preços, para vocês terem uma noção, a gente foi muito abençoado com uma situação e a gente acabou conseguindo um second floor de uma casa por 1.200. Uau. E são 2 quartos. Então, assim, apesar de não ser o lugar mais maravilhoso do mundo, é excelente. A localização é muito boa, é praticamente 10 minutos de carro para downtown. E é na área brasileira, dos portugueses. Então, foi uma área muito boa. Então, assim que eu comecei o college, eu fiquei um pouco chateada, porque ia ser 1h30 para ir, sim, 1h30 para voltar, 2 ônibus, 1 metrô. Só que, para mudar nessa situação, meu marido trabalhava perto da nossa casa, aquela, sim, coisa toda. Então, a gente decidiu ficar no lugar que a gente estava. E eu aproveitei para usar esse tempo que eu passava dentro do metrô para estudar, porque aqui é muito tranquilo levar um computador no subway, levar um livro. Então, a gente tem essa liberdade de sentar e estudar. Então, eu usava essas 3 horas de transporte para poder estudar, adiantar os assignments, os trabalhos, e foi válido para mim. Que bom. Para quem consegue, né? Eu não consigo jamais ler e estudar no ônibus ou no, sei lá, no metrô, que eu já passo mal. Falava, nossa, Jessi tem muita sorte de conseguir, porque é um tempo muito válido. Sim. No meu caso, antes de vir, eu vim para estudar o inglês, né? O curso de inglês. Então, da minha casa lá mesmo já tinha visto onde que eu ia ficar. Então, já olhei pelo Google Maps quanto tempo que eu ia levar de lá para o curso. E é 1 hora da minha casa, para qualquer, sim, lugar de downtown, é 1 hora. Então, assim, eu tenho que pegar um ônibus e o metrô, né? Para mim, não é problema. Eu saio 1 hora mais cedo e tá ok. Eu não tenho problema com isso. Agora, tem pessoas que preferem mais perto e tudo mais. É. Né? E aqui, ó, o pessoal fez uma pergunta aqui na live. Assim, o transporte público tem desconto para estudante e entre outros serviços? Então, aqui em Toronto, né, a gente tem o que a gente chama de Presto Card, que é basicamente um cartão que você compra e você recarrega mensalmente, né, para quem mora aqui. Para mim compensa mais, não sei para vocês, mas para mim compensa mais recarregar mensalmente, porque você não tem limite de uso, né? Entendi. Então, o preço normal é $152, se você não é estudante. E se você é estudante, é 120 alguma coisa. Então, aí um desconto de mais ou menos $30. E você pode usar pelo mês todo, quantas vezes você quiser, qualquer transporte. E é isso, mas dentro de Toronto, né? Por exemplo, se você vai para Mississauga, como já é outra cidade, apesar de ser muito próximo, aí já é outro tipo de transporte, né? Sim, eu moro ali para aquelas áreas, então eu sei que para se locomover é mais difícil. Mas até às vezes, a gente estava falando de moradia, às vezes muita gente mora em Mississauga, mas, sim, trabalha e estuda em Toronto. E eu descobri, através de uma irmã da igreja também, que vai trabalhar em Mississauga, que você consegue fazer a compra e você consegue linkar os dois. Sim. Então, ao invés de você comprar o cartão de Toronto e de Mississauga, você consegue comprar um nos dois. Acho que você vai pagar 150, um pouco mais. Mas que acaba compensando. Mas muito, compensa, né? Porque você consegue ter acesso às duas cidades, né? E como Mississauga é muito perto, também tem gente que vai morar lá mais para os lados de lá. Sim. E também é muito mais tranquilo que Toronto, né, Lari? É,
assim, apesar de Mississauga ser uma cidade muito grande também, tipo assim, ela vai até o norte ali na parte onde é o aeroporto, que é bem pertinho ali de onde eu moro, até bem lá embaixo. Então, assim, de uma extremidade à outra dá uns 25 minutos dirigindo, para você ter uma noção, que é bastante tempo. Mas, de certa forma, é um pouco mais tranquilo ali do que Toronto, principalmente ali o centro, que é uma muvuca, né? Assim, é impossível se dirigir ali, se for possível, vai de transporte mesmo, porque senão você vai ficar ó, horas e horas e horas em um trânsito, esse tipo de coisa, né? Mas exatamente isso, nós escolhemos morar um pouco mais distante de Toronto justamente pela tranquilidade e pela questão do valor também. Na época que encontramos a casa que a gente mora, comparado o preço que a gente pagava na época que a gente alugou para uma casa de 3 quartos, era um apartamento de 1 quarto. Então, assim, sem quintal, sem lavanderia, sem nada, sem basement, sem nada disso, sabe? Então, para nós, a gente falou, não, a distância vai acabar compensando mais, porque o tempo que a gente tiver em casa vai ser muito mais favorável, a gente vai conseguir aproveitar mais o espaço e tudo mais, ser mais aconchegante, como você estava falando, né? Fazer aquele ambiente ser mais aconchegante. Gente, aquilo que a gente estava falando sobre o college ajudar a imigrar, como é essa questão? É ajuda mesmo? Eu acho importante reforçar que existem dois lados da moeda, né? Sim. Muita gente fica em dúvida em qual é a diferença entre o college público e o college privado. Sim. E o college público, você me corrige, tá? Se eu estiver errada, que eu vou começar a viver isso agora. Que o college público, ele basicamente meio que cuidado ali pelo governo mesmo. Ele tem um vínculo diferente com o governo. Entendi. E, através do college público, então, você tem meio que uma garantia de que, quando você terminar, está tudo pago. Tem que estar Sim. tudo pago. Parte. Você passando, então, todas as suas cadeiras, né, tudo estando correto, você consegue dar entrada no seu visto de trabalho. Então, mais para frente, né, seguindo todas as regras que a imigração pede, você consegue dar entrada depois no almejado PR, que é a residência permanente, então, aqui. E o college privado, na verdade, eu gosto de comparar ele como se fosse um SENAC da vida, Entendi. Sabe? Eu sou de São Paulo, então conheço bem, acho que as meninas devem conhecer também, porque, na verdade, é um curso de especialização mesmo. Ele vai ter um custo muito baixo. Para vocês entenderem mais ou menos a comparação, é um semestre do college público é o college privado inteiro, às Uau. Vezes. Agora, com a pandemia, então, baixou. Você acha, Sério? Você acha college privado por $5,000. Uau! Então, são 5 mil... É muita diferença. É mesmo. Muita diferença. Então, assim, são $5,000 para 2 anos que você vai poder estar aqui no país. Sim. Só que, em compensação, geralmente, o college privado, ele tem uma duração de 10 meses de curso, e depois você pega o que a gente chama de co-op, que é, na verdade, vai ser uma permissão para você trabalhar durante esse período, mas acabou. Entendi. Eu estava lendo, não sei se isso é verdade, já fica informação se alguém quiser pesquisar, que existem algumas pessoas que conseguiram o PGWP, que é a permissão de trabalho pós-college, em Montreal. Pós-college privado. Pós-college privado, em Montreal. Aqui em Toronto, não conheço ninguém que conseguiu. E as meninas são casadas, então, para quem é casado e vem fazer o college público, o seu cônjuge, né, aquele que não vai estudar, pega só a permissão de trabalho e você, estudante, com o trabalho. Porém, no college privado, você também não tem essa flexibilidade, né? Eu também não conheço nenhum caso de ninguém que conseguiu com visto de trabalho para o cônjuge, né? Entendi. Eu descobri isso agora, inclusive. Eu achava que dava também, Sim. mas até onde eu entendi, não dá. Então, assim, por isso que você precisa pesquisar e por isso que eu disse. É importante você reconhecer onde você quer chegar, porque assim você consegue fazer a decisão. Sim. E muitas pessoas às vezes falam, ah, mas então eu vou no college privado e depois eu faço público e tal. Eu acho que depende do que você quer viver. Porque às vezes vale mais a longo prazo. Às vezes vale, se você sabe que você quer o college público, espera um pouco. Junta um pouco mais de dinheiro, porque, como a gente tem falado aqui, o custo de vida aqui é bem alto, às vezes você não consegue juntar Sim. o dinheiro.
para um e para o outro, sabe? Sim. Eu posso... Em relação ao colégio privado, né? É, tudo isso que a Carol falou, mas também tem aquela questão do perfil da pessoa, né? É um caminho mais complicado para se conseguir o PR, que é o que todo mundo quer, mas assim, não é impossível dependendo do seu caso. Por exemplo, tem o Express Entry, que você vai juntar a pontuação, não é isso? Tipo, por exemplo, falar sobre mim, sobre o que eu já fui no consultor, e ele falou para mim que eu, se eu quisesse fazer o público, sim, é mais certo para a imigração, mas que com o privado eu também consigo. Por quê? Porque levando em conta a minha experiência no Brasil, levando em conta os diplomas que eu tenho no Brasil, porque eu tenho a minha graduação e a minha pós-graduação, sim. E aí entra aquela questão de você converter o diploma para cá. Entendi. A minha idade conta, o tempo que eu passei trabalhando aqui conta. Então, assim, e o inglês, né? Eu preciso ter uma pontuação boa em um dos... das provas que dão o certificado do seu nível de inglês aqui. Entendi. Que você consegue também a imigração através desse processo. Agora, você tem que levar em conta, é todo um estudo. Você precisa de um consultor de imigração para avaliar, sim, seu perfil, mas que não é impossível. Agora, o college público é outra história. É caminho fácil. Não, só nisso que a Leila disse, é que existem diversas formas de que você pode migrar aqui dentro do país. Você perguntou na questão do college, sim, a questão do college público especialmente, mas existem outras formas. Nem todo mundo precisa vir para cá para estudar. Eu tenho amigas que já saíram do Brasil com PR. Uau! Sabe? Que legal. Eu tenho amigas que fizeram college privado, mas encontraram o amor da vida assim, durante o processo, casaram. Então, acabaram pegando já a cidadania, a documentação, sim, e tudo mais. Então, existem casos e casos. Então, como a Leila falou, eu acho que é muito importante você ir num consultor de imigração ou advogado ou qualquer pessoa que possa te dar um direcionamento de acordo com o seu perfil, o que é melhor que você faça. Sobre o colégio privado, eu conheço alguns casais que um estava estudando e, normalmente, o outro não consegue o visto de trabalho. Eu, sim, conheço alguns casais que procuraram agências e que eles conseguiram. A esposa ou o marido conseguiu também o visto de trabalho. Então, eles acabaram investindo um valor menor e ambos puderam trabalhar. Porém, o processo de imigração é um pouco diferente. Sim. Então, depois da graduação, não é o mesmo do colégio público. O colégio público é bom para quem é casado, porque dá essa permissão para o esposo ou para a esposa trabalhar, enquanto o outro está estudando e trabalha 20 horas por semana. E depois desse curso, quando a gente se forma, a gente aplica para o PGWP, que é a permissão de trabalho, a gente tem mais, basicamente, 3 ou 2 anos, dependendo do que a imigração decidir, para continuar no país, trabalhando full-time. Então, a gente ganha experiência e também ganha tempo para aplicar para processos futuros, do PR, ou então no Express Entry, etc. Que legal. E lembrando, assim, que depois que a gente se forma, quando a gente vai aplicar para o PGWP, a gente tem que buscar um trabalho com a validação do NOC, que, sim, é aquela coisa que a gente também comentou na live passada, que precisa ser 0 A ou B, que é a classificação lá do trabalho, que o governo que fala se é válido ou não. Sim. Se não for com essa classificação, você não consegue aplicar para o PGWP. Então, tem que ficar atento aí também. Legal. Que legal, gente. Então, para a gente começar a fechar o nosso bate-papo, eu queria que vocês contassem um momento de dificuldade, porém de superação, para que o pessoal entenda que não é só perrengues também, vão existir os perrengues, mas como alguém comentou aqui na live, que vida de estudante é uma constante provisão de Deus. Então, houve algum momento nessa trajetória de vocês onde, assim, foi de muita dificuldade, mas vocês superaram, que vocês gostariam de compartilhar com o pessoal, praticamente um testemunho? Então, assim, falando de vida de casado, é uma bênção você vir casada, é uma ajuda muito grande, porque é isso que a gente está conversando desde o início. Enquanto um estuda, o outro consegue trabalhar, mesmo estudante, você consegue trabalhar um part-time, e o seu cônjuge normalmente vai trabalhar um full-time. Então, isso já é uma grande ajuda, já consegue dar uma controlada aí nos perrengues, igual eu comento. Sim.
E eu acho assim, quando você é parceiro de um estudante, ou até vice-versa, vocês têm que estar muito em harmonia, porque a pressão do college é muito grande, é muito estressante, é uma sobrecarga mesmo, que você recebe, que o seu parceiro tem que estar lá. Tipo, vai dar certo, é só uma fase, foi isso que a gente propôs, então estamos juntos nessa. Sim. Porque se por qualquer motivo já rolar um estresse, aí vai ficar mais pesado ainda. Eu conheço, infelizmente, alguns casais que não aguentaram o tranco e, assim, no processo de college, não conseguiram ficar mais juntos e sofreram aí um término e tudo mais. Então, assim, se você vai vir como um casado ou com seu parceiro, pensa sempre isso, que juntos vocês são mais fortes, vão ter problemas, vai ter fase difícil, vocês vão ter que abrir mão de muita coisa, de muitos gastos, mas pensa sempre lá para frente, sempre lá o piarzinho na sua mão, sabe? Sim. Quando você pensa no piar, te dá muitas forças para continuar aí batalhando. E completando o que a Gé falou, é realmente uma prova de fogo para o casamento, porque você sai da sua zona de conforto, você está cercado da sua família e tudo, e tá aqui você e seu marido, aí a gente faz as amizades e tudo, mas quem está junto é sempre um pelo outro. Então, um tem que dar a mão ao outro em todas as situações. Então, assim, pro marido, no meu caso, né, pro meu marido, ele tinha sobrecarga dele trabalhada, ele sustentar financeiramente a casa, e eu tinha sobrecarga do estudo no college, o tempo que a gente passava lá, mais o tempo de estudo em casa, que é um tempo muito grande, além do trabalho, além de outras atividades que, em casa, por exemplo, cuidar das coisas da casa, porque às vezes meu marido estava trabalhando hora extra para conseguir pagar o college e, assim, quem ia fazer as coisas? Então, tinha que ter um acordo. Quem vai ajudar em casa? Quem vai fazer o almoço? Quem vai cozinhar? Quem que vai limpar? Sim, exatamente. E isso, assim, ajuda a gente a crescer como casal, mas também tem os momentos difíceis, né? E é essa prova de fogo, mas eu acho que um tem que ajudar o outro e um tem que tentar entender o lado do outro também. Sim. Então, é sempre importante, quem pensa que a vida de estudante é fácil, que é igual no Brasil, o sistema de ensino e tudo é bem diferente. Então, não venha com essa ideia de que é a mesma coisa, que é você estuda só lá na escola, acabou, vai para casa, está tranquilo, porque não é. E tem essas outras sobrecargas, né? Então, eu acho muito válido, foi uma prova de fogo para o casamento, mas, graças a Deus, Deus vai moldando e aperfeiçoando a gente dia após dia. E, assim, se vocês têm pensamento, estão pensando em vir, grava isso. Os dois primeiros anos é perrengue, gente. Eu lembro que meus amigos falavam, Gê, calma. Os dois primeiros anos é isso mesmo, chora, pode chorar. E eu falava, mas não é possível que eu vou ter que esperar 2 anos. Gente, dito e feito, dá o segundo ano, a vida flui aqui, entendeu? Você consegue conquistar. Eu falava para os meus pais, para os amigos, eu falava assim, eu vim aqui buscar qualidade de vida e eu não estou tendo qualidade de vida. Qual que está sendo o problema nisso tudo? E dito e feito, dá o segundo ano, você consegue aí colher, sabe? Todos os frutos aí que você plantou nessa trajetória de decisão de college. Então, assim, fica gravado, deixa gravado aí. Se você está se programando vir, os dois primeiros anos vão ser mais difíceis, mas, assim, depois disso, é só alegria, igual meu pai fala. Fora também que, assim, você tem que se preocupar com as coisas daqui e as coisas que acontecem no Brasil, né? Então, você tem que ter uma cabeça muito forte. Tem que ter uma fé em Deus muito grande para você não se abalar tanto. Assim, você vai se abalar, mas não desistir do que você está vivendo aqui e acabar voltando, entendeu? E tipo, acabar abandonando sua trajetória aqui. Eu acho que já aconteceram várias coisas comigo, mas eu vou falar mais recente, que foi quando eu comecei agora o college esse mês. Então, assim, me ver de frente agora vivendo uma coisa que eu tinha que trabalhar e seria inglês, e a minha aula toda é inglês, e eu tenho que fazer os assignments e teste toda semana. Não é um curso de inglês, sabe? É um college, é diferente. Então, eu me ver diante disso, no começo eu fiquei bem assustada, assim, mas aí as coisas vão fluindo e tudo mais, e eu consegui ir. Fora as bênçãos do Senhor na minha vida, né? Porque o college ia começar na segunda-feira, no sábado eu não tinha computador para ver a aula, e aí a provisão do Senhor na minha vida, eu fui abençoada. Hoje eu tenho meu computador, graças a Deus, para a honra e glória do Senhor. E, assim, a vida de estudante
E eu acho que a vida do cristão, a vida de provisão, sabe? Se você entrega e está fazendo, está debaixo do propósito de Deus e confia nele, deixa nas mãos dele, pode descansar que a provisão vem. Com certeza. É muito importante a Leila falar isso, porque eu acho que uma coisa que você tem que ter muito alinhada é a sua motivação, sabe? É, como eu disse, eu vim para cá num período que não era para eu ter vindo. É, era para eu ter vindo porque eu conheci Jesus, mas assim, se você for pensar humanamente, não era para eu ter vindo. Assim, meus pais não estavam nem num... Por mais que eles possam me ajudar com o pouco que eles podem, eles não poderiam nem me ajudar com o pouco naquele período. Então, por causa dessa pandemia, né, eu acabei ficando presa no Brasil 5 meses. Uau. E o meu visto para vencer em setembro. Eu fui para o Brasil em fevereiro para passar 5 semanas e não consegui voltar. E aí, no começo, eu fiquei com aquele pensamento de, meu Deus do céu, mas eu não estou vivendo Toronto, mas eu não estou vivendo Canadá, mas não sei o quê. E, no fim das contas, ninguém estava vivendo nada, né? E aí eu comecei a perceber que, de repente, as minhas motivações estavam erradas e que Deus, ele me pegou e falou assim, não, let's take a step back, sabe? Tipo assim, vamos voltar para trás e fazer as coisas do jeito que deveriam ter sido feitas, do meu jeito, não do seu jeito. Porque ano passado foi muito difícil, chegou um período que eu estava muito infeliz aqui e eu assim questionava, nossa, mas eu sempre sonhei com isso e eu tenho, apesar de ser emprego de, como eu já falou, de entry level, eu voltei também para trás no trabalho, mas assim, é um trabalho que eu amo muito, né? Eu trabalho numa loja e é uma loja que eu amo muito, é um trabalho digno, é um trabalho que paga as minhas contas, que eu ganho vários cremes. E assim, eu falava, meu Deus, mas por quê? Mas eu percebi que, na verdade, as minhas motivações estavam erradas. Então, quando você tem as suas motivações erradas aqui, as coisas realmente elas não dão certo. Você vai olhando e vai sendo como um efeito dominó, sabe? Tudo vai caindo. E aí, quando eu me vi no Brasil, o meu visto para vencer, eu tendo que pagar aluguel aqui, porque as minhas coisas todas estavam aqui. Deus começou a abrir portas e Deus começou a prover tudo que eu precisava. Que e foi graças à minha ida ao Brasil, foi graças a eu ter ficado no Brasil que os meus olhos espirituais se abriram, sabe? Eu vi Uau. Que as minhas motivações em Toronto elas estavam erradas, porque eu estava idolatrando a cidade e não aquilo que Deus queria que eu fizesse na Sim. cidade. E quando eu percebi, gente, a história com o college foi uma coisa assim absurda, porque eu sempre sonhei em fazer, é muito caro, mas como eu fiquei no Brasil, eu consegui juntar dinheiro para pagar a minha tuition. Como eu fiquei no Brasil, eu consegui abrir os meus olhos. Assim, eu voltei para trás. Consegui voltar para o track, né? Se alinhar. Sim, eu voltei para trás, mas Deus me colocou no caminho, sabe? Então, assim, se eu contar o processo do college, se eu te contar que foi menos de um mês, né? Vocês sabem, vocês fizeram. Foi assim, menos de um mês da application para aprovação, para pagar a tuition, para aplicar para o visto. Que bênção. Então, assim, só que foi uma coisa que Deus olhou para mim e falou assim... Vai, porque dessa vez sou eu que vou te dar. Sim. Porque você não vai fazer para você, você vai fazer para mim. Que lindo. Então, assim, foi assim, outra motivação. Então, Sim. assim, eu voltei para cá sabendo que tudo coopera para o bem daqueles que amam ao Senhor, sabe? Uhum. E Deus, ele reforçou para mim. Você vai aprender agora? Você vai andar no caminho que eu estou te mostrando agora? Sim. Essa vai ser a sua motivação. Então, assim, para mim... Olha, um minuto. É muito visível... que a minha vida aqui mudou Sim. depois que eu comecei a olhar para a motivação de Deus para a minha vida, não para a minha motivação, Sim. não porque eu queria, mas porque Ele queria. Que bênção, pessoal. Eu espero que vocês aí em casa tenham sido muito abençoados por esse bate-papo. Na nossa vida de imigrante no exterior, a gente vai se deparar com vários imprevistos, onde os nossos planos vão ser frustrados, onde as coisas não vão acontecer da nossa forma, da forma como a gente queria, mas depois lá na frente a gente entende que Deus tinha um propósito para tudo aquilo e as peças desse quebra-cabeça começam a se encaixar e a gente entende que no final, a vontade de Deus sempre prevalece, ela é boa, agradável e perfeita. A vontade de Deus é sempre melhor do que a nossa. Então, nós queremos abençoar a sua vida, nós queremos desejar que a sua fé se fortaleça em Deus, que Ele esteja em primeiro lugar na sua vida, que Ele possa alinhar suas motivações, alinhar os seus sonhos com os sonhos dEle,
Porque muitas vezes nós fazemos planos, mas nós não sabemos que lá no final eles não vão ser caminhos de bênção e de vida para nós. Muito pelo contrário, quando eles acontecerem, nós vamos estar infelizes e vazios. E não é isso que Deus tem para nós. Então, muito obrigada por ter participado conosco hoje. Como eu falei no começo, a intenção do nosso coração e o desejo do nosso coração é te edificar, te servir, te abençoar. E nós esperamos que você possa estar conosco nos próximos programas, que o Senhor possa te fortalecer durante ainda esse tempo de pandemia, que o Senhor possa fazer a esperança renascer no seu coração, que você possa confiar nele e saber que você não está sozinho. Deus abençoe e até a próxima. This is our life. And we are Luna. Welcome to Go Live TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 2.7 million people have already watched. Go Live TV, anytime, anywhere.